Bem, eu acho que quando a gente fala do clima como bem comum, a imagem que me vem exatamente que proposta é essa daqui, ver como Jesus olharia para esse nosso planeta. Né? É, com o olhar do Cristo sobre esse nosso planeta, né? Com o olhar, eu acho que ao mesmo tempo, perplexidade de dor. Né? Aí vem a expressão das lágrimas caindo, por quê? Exatamente porque é isso que vocês estão fazendo com aquilo que eu coloquei em vossas mãos, para poder cuidar, para ser um zelador, para ser um guardião. Então, é um olhar assim, um pouco triste, né? Olhando a questão do ar, né? Olhar o nosso planeta todo. E eu acho que é esse mesmo olhar que o Papa Francisco tem também, quando ele escreveu a Laudato Si, e num capítulo que ele fala exatamente sobre a questão dos impactos da poluição, né, do ar. Eu acho que é o mesmo olhar, né? Olhar evidente aqui, um olhar de transcendência profunda, que olhar humano, né, de alguém também que busca o bem, né, e que está olhando esse mundo não, né, com um sorriso, com um olhar de perplexidade, com a boca um pouco aberta para dizer, ah, é isso daí que vocês estão fazendo com esse planeta tão lindo, né, esse único que é do nosso sistema solar, porque os demais, apesar de ter escalas tão grandes, não são habitáveis. Né, é Júpiter, Netuno, e Saturno, etc. Né, o nosso é. Então, é isso aí. Né? Então, isso dá um olhar de perplexidade. Eu acho que é esse olhar, é, olhar de Jesus Cristo e olhar do Papa Francisco, que nos estimula a poder olhar também. É esse olhar nosso de perplexidade. O que está acontecendo nessa casa comum? Né? Então, eu acho que vai por aí. Bem, eu coloco agora o segundo slide, por favor, alguns princípios fundamentais que estão exatamente estão na Laudato Si. O primeiro princípio ético fundamental, que é o clima é um bem comum, é o bem de todos e para todos. Tem dono do clima, não. É de todos e para todos. Então, esse é um princípio ético, eu diria, fundamental. Há um consenso científico, né, a Encíclica coloca exatamente isso, que estamos perante uma situação preocupante do aquecimento do sistema climático nosso. Isso é um consenso científico, né? Embora alguns, eu acho, tenham dificuldade de ver isso, porque às vezes entra numa espécie de contramão da história, com algumas posições, posturas, né? Mas não é o comum. O comum é que mais de 80% da comunidade científica diz que é a mudança mesmo, mudança do clima. Então, eu acho que aí é um clamor das religiões que estão exatamente dizendo que é por aí, está havendo mesmo, nós temos essa preocupação ética, é um clamor da sociedade como um todo, e é um clamor também da ciência. Por isso que eu acho que esse momento que nós estamos vivendo é o momento mais lindo que tem, porque une três grandes preocupações. A preocupação da sociedade, a preocupação das religiões e a preocupação, né, da ciência. Da ciência, né? Bem, um apelo ético. Aqui é um apelo ético forte. Né? Quer dizer, a humanidade é chamada a tomar consciência da necessidade de mudança do estilo de vida. Se não mudar o estilo de vida, continuar o mesmo, a coisa simplesmente vai agravando, vai chegar a um ponto que a nossa capacidade de intervenção vai ser muito pequena. Né? De produção também, repensar o sistema de produção que nós só temos sobre a Terra, esse é o melhor. Né? Será que nós não temos outras alternativas de consumo? Será que isso daí é o melhor? A Francisco chega até a ser muito duro, ele diz o seguinte, se continuar com o consumo desse livro, nós vamos cada vez empurrar a Terra como se fosse um grande lixão. Né? Grande lixo, né? Porque o que acumula nisso, não só naquilo que nós consumimos no dia a dia, mas também no lixo que mais nos preocupa, que é o lixo da tecnologia, essa parafernália toda, que a gente não sabe o que vai ser disso tudo. Né? Porque isso aí muda de dois anos, de três anos, troca computador, troca celular, e isso aí desintegrar isso ao longo da história. E tem uma ideia. Né, o que fazer com tudo isso. E temos que combater mesmo ao aquecimento as causas humanas que produzem e acentuam. É interessante que a causa humana que produz e acentua. Porque mudança do clima nós já tivemos ao longo da história geológica da vida. Agora, este momento que nós estamos vivendo, a responsabilidade é nossa. Não é? Porque nós entramos nesse planeta, não faz mais do que 2 milhões de anos. Né? Lá no Pleistoceno de ano. Mas até as coisas que ocorreram para trás, nós não estávamos presentes no planeta Terra. Uma coisa evolutiva de milhões de anos. Mas agora estamos, e a responsabilidade é nossa. Agora não tem como, né, jogar essa responsabilidade para outro. Né? Não é responsabilidade da natureza, é responsabilidade humana sobre o controle das coisas da natureza. Então o clima tem essa relação toda, a relação com o relevo, com a vegetação. Todos nós queremos um ar mais puro em todo o nosso ambiente. As megacidades também necessitam disso, por razões, né, de saúde humana, etc.
Então, eu acho que aqui realmente tem alguma coisa fundamental. Próximo, as preocupações que aparecem muito claro realmente dentro da Laudato Si é exatamente os impactos, né, do ambientais, sociais, econômicos e políticos da mudança climática. A mudança do clima tem um impacto enorme, né, sobre vários aspectos. Primeiro, sobre os países em desenvolvimento e os pobres, né, que são mais vítimas realmente das mudanças do clima. A migração da fauna e flora, que é algo que está acontecendo, nós que fazemos ciência sabemos muito bem disso. Eu faço mais a parte do vegetal, eu vejo que realmente que o processo migratório de alguns vegetais tem ocorrido muito de um continente para outro, dentro do próprio continente. Então, o processo de migração se dá exatamente porque o clima já não comporta mais esses seres vivos, esses nossos irmãos, na expressão de São Francisco de Assis, né, porque são filhos do mesmo pai, né, criador, e não comporta mais isso. Então, tem que mudar. Tem que mudar. As aves estão mudando, as suas rotas migratórias, as plantas estão mudando. Né? Aumento do refugiado ecológico é cada vez maior no mundo. Né? Basta ver realmente os dados, entrar na internet e ver os dados disponíveis para isso, para ver realmente que aumenta cada vez mais. E as religiões estão preocupadas com isso. Como fazer com isso? Como criar realmente condições para a quantidade de imigrantes, né, ou de refugiados ecológicos que aumenta no nosso planeta. E a falta, e aqui o Papa Francisco faz realmente uma acusação, né, e é realmente uma afirmação, eu diria, muito forte, que a falta de reação um pouquinho maior diante desse drama, né, esse drama que nós estamos vivendo. A impressão será a passividade de quem tem o poder, a responsabilidade de poder mudar, né, e que muitas vezes organiza grandes eventos, não é como o nosso aqui não, porque o nosso aqui é um evento bonito, solidário, né, de coração, de alma. Mas faz esse evento que gasta milhões, aí, como acontece constantemente aí na história da humanidade, e a gente pergunta qual o resultado disso aí. O que melhorou depois desses grandes investimentos, desses grandes eventos? Então, nós temos muito impacto. E aqui é evidente, aqui tem uma figura para mostrar a migração, aqui tem para mostrar a mudança de algumas borboletas que já não comportam viver mais dentro da própria floresta, né? Não é possível mais viver dentro da parte mediana e basal da floresta. Estão migrando para a parte do alto, porque a qualidade do ar é melhor lá em cima. Né? Então, isso dentro do próprio ecossistema, né, sobretudo os ecossistemas florestais, já está acontecendo isso, e a ciência está nos mostrando. E aqui vem uma coisa que eu acho que essa figura aqui, apesar de ser dramática, porque parece, né, os ossos, né? Mas para mostrar um pouco a nossa realidade, para proteger um pouco realmente coisa, para mostrar a carcaça que todos nós somos feitos. Né? Mas são três coisas que seria terrível, né, para todos nós, que é exatamente a cultura da iniquidade. Cultura de iniquidade significa acostumar o que está aí e dizer, não, é isso mesmo, não posso dizer nada, deixa acontecer. Seria terrível, ou seja, fechar os olhos, fechar os ouvidos, fechar a boca. Dizer nada. Eu acho que exatamente esse evento aqui é o contrário, está dizendo o que a gente deve fazer. Não é isso? Vai no outro de não. Bem, pode passar o próximo? E aqui vem algumas conclusões que eu coloco, que já não é da encíclica, é algo que é uma consideração que eu faço. Né? Eu apresentei parte disso na Academia Nacional de Medicina, quando me convidaram para falar sobre isso, a questão da poluição do ar. Eu coloco dentro dessa vertente da poluição. Eu acho que a poluição do ar não é só um problema tecnológico, científico, mas é também um problema ético, pois implica nos nossos hábitos, nos nossos costumes, no nosso comportamento, nas nossas posturas. Né? A poluição do ar não é é um problema de falta de visão integrada do mundo. Nós estamos perdendo essa visão mais sistêmica, mais holística do mundo. Né? E nesse sentido, eu acho que os nossos povos tradicionais têm muito a nos ensinar, né, sobre isso. E mesmo nas bases das nossas escrituras, né, sagradas, muitas vezes nós vamos encontrar isso, tradições que têm uma visão muito mais integradora e que a gente precisaria recuperar um pouco isso. Né? Então, aqui é uma falta de visão mesmo, pois a degradação ambiental está intimamente relacionada com a degradação social. Aí não tem como separar, né? As questões ambientais das questões sociais, das questões sociais das questões ambientais. As coisas estão implicadas, né? Implicadas. Muito bem. Próximo. A poluição do ar é um problema antropológico, é um problema humano, pois não se coloca a doutrina dos direitos humanos, se coloca a doutrina dos direitos humanos e se esquece muita vez dos deveres e dos limites na relação do ser humano com os outros e com a natureza. Não fala muito de direitos humanos e deve falar mesmo. Temos que insistir. Agora, tem que lembrar também, né,
os limites que existem nessa relação. Nós estamos vivendo um momento de limite na nossa relação com o ser humano. Né? O individualismo está fechando o ser humano sobre si mesmo. Né? Nós estamos vivendo uma espécie de ensimesmamento. Nossa cultura está voltando, né, para si mesmo. As pessoas estão mais preocupadas com a sua telinha, o que diz na tela todos os dias, né, no computador, mas muitas vezes esquece que o ser humano está ao seu redor. E essas relações são importantes. E com a natureza é igual. Né? Estão perdendo isso, porque a relação com a natureza, ela, vocês sabem muito bem disso, faz essa experiência, ela só acontece quando nós somos capazes de ver detalhes, somos capazes de ver beleza, somos capazes de vislumbrar diante. Né? Eu caminho, faz sábado, uns 3 sábados por semana ou por mês aqui no Jardim Botânico. Né? Eu fico impressionado de ver como às vezes as pessoas andam, assim, não param para ver o detalhe, para ver a beleza da alma do Criador. Né? Porque nós aprendemos no detalhe, porque o amor se faz no detalhe. Né? Então, essas coisas é muito importante a gente descobrir o detalhe. Eu acho que nós estamos entrando numa cultura que está perdendo essa visão, essa capacidade de ver detalhe. E seria terrível, porque ela não vai perceber realmente a grandeza, a beleza, né, da obra do Criador, que manifesta muitas vezes, não na grandeza, mas coisas pequenas que estão acontecendo, que estão revelando a presença de Deus. Né? Bem, e a poluição do ar é um problema, né? Pode passar ao próximo. A poluição do ar é um problema teológico também, claro que é. Implica as nossas religiões e as nossas tradições, né, religiosas. Né? Pois é um rompimento do plano com Deus, rompimento com os planos de Deus, que colocou nas nossas mãos, né, essa responsabilidade de administrar a criação, a terra, não dominá-la e destruí-la. Já, pelo contrário, eu acho que nós estamos fazendo é quebrando as alianças. Né? Nossas religiões é para criar alianças. Né? Afinal, essa palavra, né, é religar. Religião é para ligar, para unir, e não para romper. Então, isso aí não é, é péssimo isso, né? Saber que realmente as alianças estão sendo quebradas. Então, é um problema teológico. Nós temos que construir alianças. Hoje, eu acho que para mim a coisa mais importante hoje seria, por isso eu quero parabenizar o evento, porque nós temos que criar alianças. Né? Só resolveremos isso, como diz o Papa Francisco, se realmente as religiões se derem as mãos, as diferenças se unirem, aí sim nós podemos construir. Né?